Ritec Máquinas e Ferramentas. Olha só que legal, gente. No mês de fevereiro, a Ritec preparou várias ofertas para você. Visite a loja e fale com um dos nossos vendedores. Você também pode entrar em contato pelo WhatsApp. O WhatsApp é o 3437-3436. Olha só que legal, gente. Esse é um micro retífica Dramel. É um micro retífica Dramel. Excelente, é a 3000, hein? Aliás, uma ferramenta maravilhosa. O valor à vista é de R$227,93 ou 10 vezes de R$26,17. Olha que maravilha, gente! Muito bom, não é? Gostou? É um preço promocional da Ritec. É a ferramenta perfeita para os mais diversos tipos de projetos. Acompanha maleta com 10 acessórios e mais um estojo com 75 acessórios exclusivos. Tudo isso na Ritec por apenas R$227,93 ou 10 de R$26 e 17. Aproveite as férias! Ah, fevereiro, carnaval, é no Bloco da Economia. É na Ritec, Avenida Dr. Paulo de Moraes, 969, na Paulista. O telefone é o 3437-3437. Máquinas e Ferramentas, Ritec!